E aí, galerinha do YouTube, quem fala é o Pedro e hoje eu estou aqui para gravar com vocês como vocês já devem saber, né? A galera deve estar perguntando como você está fazendo isso? Isso vocês vão aprender lá no canal do Luigi, que é esse daqui, ó. Calma aí, eu vou mostrar. É esse daqui, galerinha. Como mexer no do recorde. E esse é o canal do Luigi. E do Raptor Game. Esse é o canal dele, galerinha. Agora que vocês já conheceram, né? O canal dele. Vamos voltar pro vídeo, né? Espero que dê certo essa bobagem de eu se mostrando aqui. Eu tô de pijama, né? Ainda. Qual que horas são? Eu tô de pijama. Tô de férias, né? Pra que ficar de roupa de escola? Férias, vou ficar de pijama o dia inteiro, a noite inteira. Pra que trocar de roupa? É só que for pra sair, né? Aí sim eu troco. Deixa eu ver se o Luiz mandou algum vídeo novo. Calma aí. Eu vou lá ver, galerinha. Aqui que eu falo vídeo. Eu não sei se eu... Não. Não mandou vídeo novo. Vamos começar aqui a partida, né? Como já esperado. Tem que começar a partida sempre. Porque retomar. Vamos lá. Começando aqui a partida, né? Meu Deus. Agora é isso aí, esse negócio aqui de mostrar a tela. Como eu já disse, canal do Luigi. Canal do Luigi, tudo canal do Luigi. Eu acho que, calma aí. Cadê outro canal? Não deu pra ver não, calma aí. Eita, quase que eu não viro aqui. Ai meu Deus, o que é isso? E aí galerinha, eu já quero que vocês jingle. Pra quê? Galera, não sei porque o Subway Surf tem esses negócios. Mas né? Galerinha, você quer aprender com o Luigi? Como? Já, cara? Meu Deus! A gente tá quase completando o negócio lá do jingle. Galerinha, eu quero que vocês já deixem um like, se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo, né? E galerinha, se vocês falem alguma série aí de jogo pra mim jogar. Luigi, não pode ser Jurassic World o jogo. Porque toda hora quando eu perguntei, você falou, pode ser Jurassic World é o jogo. E aí quando eu perguntei que live era pra fazer, ele falou, Live, Jurassic World é o jogo. Luigi, não é pra ser Jurassic World o jogo. Pode até ser Subway Surf, né? Porque o meu primo Daniel, ele queria... Ai, meu Deus, cara, eu perdi o E. Ai, meu Deus. Ai, eita, pensei que tinha perdido. Ai, perdi. Não perdi não. Ai, meu Deus. Que mitagem, vocês estão vendo, galerinha? Só me faltava essa. Galerinha do céu, olha, calma aí, calma, pausou aí. Pausou, vai tudo ficar aqui em cima, um do ladinho do outro. Claro, porque senão vou me confundir aqui, né?
Galerinha, como já é de costume, eu já falo pra vocês. Sempre você se inscrever no canal de hoje. E eu sei que alguns de vocês se inscrevem. Menos o meu inscrito, chamado Daniel. Né? Luiz, Daniel fala que o seu canal não é legal. Que tipo aquela briga nossa era pra separar a amizade. Mas não, galerinha. Vou falar uma coisa, galera. Família. Não é por causa de uma briguinha que você vai se separar dela. Não, menina, não façam isso. Galerinha, eu não vou fazer isso. O Luiz já me desculpou e eu fiquei muito feliz, né? Claro. Galerinha, eu não sou dessas pessoas de terminar a amizade do nada. Tipo assim, eu gosto de ter amizades igual o Luiz. Galera, é o Luigi, cara. Se vocês tivessem o Luigi como uma amizade, cara, vocês iam ser muito, mas muito felizes, cara. Porque o Luigi, cara, vocês iam querer ele toda hora na cara. E vocês vão querer toda hora na casa dele. Porque ele é muito, mas muito legal, mano. Ele é o melhor primo que tem no mundo todo, cara. Mano, não existe primo melhor do que o Luigi. Tô falando sério, mano. Eu não tô fazendo brincadeira. Eu não tô falando isso só porque ele é meu primo. Não. Tô falando isso porque ele é muito legal. É sério. Não tô mentindo. Nossa, dos negócios de Otani. Eu não sei lá pra que serve isso. Calma aí, deixa eu ver se tem alguma. Travou. Oh, meu Deus do céu. Era pra travar agora. Eu não vou poder jogar porque senão... Eita, meu Deus, travou. Eu morri. Já morri? Caraca. Galerinha. Vocês já jogaram Minecraft Story Mode no Netflix? Eu já joguei, cara. Eu já zerei o negócio aqui. Calma aí, eu quero ver se tem episódio novo aqui com vocês aqui. Calma aí. Eu vou pausar aqui. Pausei. Vou mostrar aí pra vocês. Vai, Netflix. Pedro Luigi. Vai, vamos ver se tem episódio. Aqui, Minecraft. Galera, já joguei tudo como Alex. Não, assisti do início não. Episódios e mais. Ordem da Pedra. Calma, eu acho que esse é novo. Eu acho que eu nunca fiz esse, galerinha. Não sei, ó. Eu vou vir aqui e vamos continuar o jogo, né? Hoje nós vamos ganhar o concurso de construção da Endercon. É claro. Vamos começar a aprender a amar a vitória. Belo porto, vendedores. Pausei Só aqui. um plano que vai dar tudo certo. Zumbis. Tenho a coisa perfeita pra você. Você vai me dar uma espada. Melhor ainda, você pode fazer suas escolhas vão mudar tudo. Que tipo de coisa? Um graveto? Mais duas pedras? É igual uma espada. Eu devo me preocupar com isso? Considerando a sua personalidade, experiência de vida e tudo mais que você fez pra chegar até aqui, sim. Tem alguma coisa estranha rolando. E o que é? Um Wither, um dos piores monstros que existem. Todos estão fugindo. Menos vocês. Podem me ajudar. O amuleto vai te guiar. Agora dá uma
Suas mãos! Pare! Seja o que for, trabalhamos em